Gravar sem querer, entrou na pesquisa aqui, não, acho que não é do Google, do celular, sem querer. Vídeo morto se gravou, não pode, erro de gravação, né? Tá com essa correria aqui. Onde a notícia acontece, com certeza, no dedo possível, já com a ficha em mãos, anterior, do outro lado, continua. Seu parceiro de sempre, Fabiano Cavallari, aparece, agradecendo sempre a Santíssima Trindade, essa história junto e o apoio de vocês. Tem jeito pra filmar, meu filho? Perdão, a luz estourando na janela. É claro, vocês que continuam conosco, perdão, um eterno agradecimento. Na ficha, hashtag cobrando, Alessandro Maraca, arroba Alessandro Maraca, como está no caso. Reforma em calçada e demais manutenções na praça. Alzira, no caso, Junqueira, Duval, no Jardim Macedo. Cheio para a ficha seguinte. Hashtag cobrando, Alessandro Maraca, arroba Alessandro Maraca. Varrição e limpeza do acesso entre as ruas Maria Adelaide de Miranda, Paixão e José Urbano, Jardim Macedo. Outro tema, hashtag cobrando, Alessandro Maraca, arroba Alessandro Maraca. Reparo na iluminação pública da praça, entre aspas, Barão de Mauá, no Jardim Macedo. Outro tema, hashtag cobrando, Alessandro Maraca, arroba Alessandro Maraca. Substituição de lixeiras danificar, virando a ficha das, na Avenida Saudade, número 1421, no Campos Elíseos. Alessandro Maraca, status WhatsApp, 4 imagens compartilhadas, na segunda-feira, dia 15 de abril de 2024, a partir das 13h16. Meu comentário, uma prestação de contas exclusiva. Pessoal dos bairros, por favor, manda pra gente como estão indo as obras. Se ligou o valor? Põe nos comentários, por favor, aqui no vídeo. Aqui na bota, uou! Tan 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 t